Você que se liga na Globo, você é nosso convidado, vem com a gente. Ô Roger Flores. Luiz, tomara que a gente consiga ver vários gols, que a gente tenha um jogo agradável, com vários gols, com os times indo pra frente. Olha lá do alto a imagem, que beleza. O dia tá lindo, 26 graus a temperatura, 48% de umidade. Está valendo, o desafio é enorme, futebol de alto nível e de alta voltagem, é isso que a gente está na expectativa. A gente está vendo a fera, é um jogador que chama a atenção pela sua qualidade técnica, pela sua entrega, tem essa pegada, né? Eles formam um time que tem uma entrega incrível, um foco físico que realmente chama a atenção. Apita o árbitro, fim de papo no primeiro tempo. Quem que jogou melhor no primeiro tempo, tá entre os dois? Eu acho que muito parelho. Nenhum dos dois foi destaque. Tentou o passe mais à frente. Com essas modificações todas, vamos identificando aí os posicionamentos hoje. Tentou o passe mais à frente.